Boa tarde. Antes de mais nada, gostaria de agradecer à professora Margarete Portela pelo convite para eu fazer essa palestra aqui para vocês hoje. Ah, e também gostaria de agradecer à Marli e à Joviana por terem acolhido no âmbito do Programa de Pós-Graduação em Saúde Pública da ANESP essa iniciativa de organização desses encontros, né, virtuais tão importantes para a gente refletir, né, compreender de forma mais aprofundada, né, as diferentes dimensões, né, que a crise da Covid revela, né. O tema que eu vou tratar aqui com vocês hoje está relacionado aos desafios da coordenação federativa em tempos de Covid. Esse é um tema caro para mim. Eu venho estudando sobre esse tema das relações intergovernamentais na saúde há bastante tempo. Realizo estudos sobre esse tema no âmbito do grupo de pesquisa, que eu atuo na ANESP, mas também em parceria com diversos pesquisadores e outras organizações acadêmicas, tá certo? O objetivo principal da apresentação é extrair reflexões, né, a partir dessa crise política e institucional que a Covid revela, né, que a Covid expressa, né, ajuda pelo menos a revelar, né, em sua dimensão então federativa. É claro que existem outras dimensões dessa crise política institucional, mas eu vou aprofundar aqui aquilo que diz respeito a essas relações entre os governos, as diferentes esferas de governo, tá? As ideias centrais são duas. A primeira é que a crise federativa, ela possui condicionantes de natureza diversa, né? Os fatores conjunturais de ordem político, eles são muito importantes para a gente entender, né, essa crise, mas não só. Outros fatores ou grupos de condicionantes são igualmente relevantes para um aprofundamento da análise, né, para um aprofundamento da compreensão, né, dessa crise, daquilo que ela nos revela, tá? Em segundo lugar, uma segunda ideia central é que no contexto de desigualdades, né, e da dinâmica da pandemia, o fortalecimento da coordenação federativa, da coordenação intergovernamental, em múltiplas dimensões e escalas de decisão e ação que conformam o federalismo no Brasil, ele é essencial para o enfrentamento da Covid, tá? Bem, eu vou apresentar, né, esses dois argumentos principais, abordando, né, esses três pontos nessa sequência. Primeiramente, vou tratar sobre como essa crise federativa se expressa e quais os seus condicionantes ou grupos de condicionantes. Na sequência, né, vou apresentar algumas concepções presentes, né, na literatura que versa sobre federalismo, políticas públicas, políticas de saúde, sobre coordenação federativa. Então, concepções, significados, tá, importância e vou fazer também uma reflexão acerca de quais os desafios que se colocam para a coordenação, dado aspectos, né, relacionados à pandemia, né, da Covid-19. E, por fim, vou apresentar algumas diretrizes para o fortalecimento da coordenação federativa no SUS. Bem, como essa crise federativa ela se revela aí no contexto da Covid? São vários aspectos que a gente poderia pensar, né, para para mostrar, demonstrar essa crise. Eu pensei aqui alguns. Então, você observa no contexto atual importantes entraves, né, de articulação entre os governos, com o protagonismo dos governos estaduais e municipais, que têm tomado a dianteira, né, na organização e implementação de uma série de ações importantes, né, seja do ponto de vista do isolamento social, do distanciamento físico, que é importante nesse momento para conter, né, o avanço da propagação da doença, mas não só, nem estados e municípios têm sido responsáveis, né, pela organização das ações e serviços de saúde para também acolher, né, esse aumento de demanda que a Covid também impõe ao sistema de saúde, tá?
mas há uma, por sua vez, uma série de indefinições, confusões, né, de papéis também, né, no enfrentamento da Covid, né, entre as três esferas de governo. Observa-se dificuldades de ação, integração de políticas em tempo oportuno, negligência e omissão de vários governos, mas particularmente, né, no que tange ao governo federal. Eu vou trazer aqui alguns elementos que revelam um pouco como é que isso tem se dado, tá? E a falta de transparência e informações contraditórias também que a gente observa, né, oriundos das diferentes esferas de governo, né? Então, esses seis grandes aspectos aí demonstram, vamos dizer, a gravidade, eu diria, dessa crise nesse contexto atual. Por quê? Porque a gravidade, porque ela dificulta, obviamente, muito, né, o enfrentamento aí da pandemia. E quais seriam os condicionantes dessa crise? Como eu disse inicialmente, né, os conflitos políticos, eles são muito significativos e eles explicam, né, muito dessa crise, mas não só. Então, as próprias características do arranjo federativo, né, como ele se conforma aqui no Brasil, as desigualdades socioespaciais, que são profundas, né, são historicamente determinadas, elas também trazem, né, elementos explicativos para a gente compreender, né, essa crise de coordenação, essa crise federativa aí na Covid, tá? Então, quais seriam as características do arranjo federativo? Essas que eu diria que têm uma implicação mais direta, né, na coordenação das ações entre os governos, tá? Esses aspectos que eu estou trazendo aqui, eles se encontram na literatura, né, que versa sobre o federalismo no Brasil, a literatura comparada, né, também é bastante importante para a gente entender, compreender melhor qual é essa especificidade que existe no nosso federalismo, tá? Então, eu peguei aqui aquilo que aparece de forma mais consensual, né, na literatura que trabalha com esse tema, né, nas três grandes dimensões: política, fiscal e administrativa aí da federação. Na dimensão política, uma característica muito marcante da nossa federação, né, que ela é de organização trina, né, então, a partir da Constituição de 88, os municípios, os governos locais, né, eles adquirem um status federativo, com todas as prerrogativas que esses status federativos colocam, né, para os governos locais. Mas na nossa federação há uma cultura política centralizadora muito significativa, né? Esse aspecto, né, bastante ressaltado, por exemplo, pela Maria Tavares de Almeida, né, que é uma estudiosa do tema do federalismo no Brasil e das políticas públicas, suas interfaces com as políticas públicas. E ela sempre chama a atenção, né, para esse aspecto de como se no Brasil, né, os grandes problemas sempre se resolvem, né, no nível nacional, como se você não tivesse, né, características desses problemas, né, e fatores determinantes desse problema de ordem mais loco-regional, né, e que também esses problemas não pudessem ser resolvidos nesse âmbito, tá? Então, realmente, há uma presença de uma cultura política centralizadora, né, que é no centro da nação que a gente resolve sempre todos os problemas do país, tá? Então, isso é muito marcante. Uma ampla autoridade jurisdicional da União, né, é a União que tem as principais prerrogativas no que tange à formulação, né, de políticos, à regulamentação, né, das políticas públicas no país, né, no âmbito do Congresso Nacional, que essas regras são formuladas, mas não só, há uma larga, né, produção normativa do Executivo Federal, né, no âmbito de várias áreas da política pública, né, e uma série de limites ao exercício de poder de veto das unidades subnacionais, e aí particularmente dos nossos governos estaduais, nas arenas nacionais, né? Existem estudos comparados que revelam que no Brasil, né, os governadores, né, têm mais poder de influência, né, determinação sobre as políticas no seu território político-administrativo do que aquele, né, para influenciar as decisões que os afetam no Congresso Nacional, tá? Então, né, disso que se trata esse aspecto.
Tá? Há uma assimetria de riqueza e poder político entre entes de diferentes esferas governamentais, né? E isso se apresenta, tá? Entre entes da mesma esfera e entes de diferentes esferas de governo, né? Então, se a gente comparar, por exemplo, São Paulo, a capital São Paulo, né? Com vários estados da região norte do Brasil, a gente vai ver que o orçamento da São Paulo é muito maior que o orçamento de vários estados, assim como o seu poder político também, tá? Há também uma pulverização, fragmentação e oligarquização do poder loco-regional, né, em várias regiões, né, em municípios desse país. Isso também é um aspecto, eu diria, da nossa cultura política, que ainda é muito presente e muito forte, né, na nossa realidade. Em relação à dimensão fiscal, né, então a nossa federação, ela se assenta num sistema tributário extremamente regressivo. Não é à toa que o tema da reforma tributário, ele é tão importante, né? Ele tem sido, né, trazido, né, para o debate, né, nesse momento aí atual, onde a gente está requerindo, né, uma atuação mais expressiva do Estado, né, inclusive em termos de gastos, né, com as políticas públicas que são necessárias aí nesse caso, tá certo? E as dificuldades que temos, né, nesse âmbito. E isso se deve, também às questões de ordem tributária, né, que estão assentadas aí nessa questão da regressividade, tá? Então, no Brasil, né, a população pobre, né, de classe média baixa, né, aquela que mais paga tributos, né? E por sua vez é aquela que tem mais necessidades, né, e tem menos respostas dos pontos do ponto de vista das próprias políticas públicas, né? Então há uma tributação regressiva que prejudica enormemente várias políticas, né, da área social, né, naquele objetivo dessas políticas de compensar desigualdades, tá certo? Mas, ao mesmo tempo, aí uma centralização da arrecadação na União também bastante significativa, né? Então, é o governo federal, né, o principal responsável, né, pela arrecadação, né, da maior parte, né, dos tributos no país, tá certo? Principalmente porque ele tem, né, a prerrogativa de arrecadação das contribuições sociais, mas há uma descentralização do ponto de vista da execução orçamentária muito expressiva. Na área da saúde, por exemplo, os estados e municípios são os principais responsáveis, né, pela execução das despesas com saúde, cerca de 85%. Né, dos gastos com ações e serviços públicos de saúde são de responsabilidade dos estados e municípios. Por sua vez, é o governo federal, né, ainda, tá, o principal responsável pelo financiamento, pela origem dos recursos financeiros. Veja, a interdependência federativa no que tange ao financiamento da saúde, particularmente do SUS, ela é muito significativa até por essas questões, né, de ordem tributária, tá, que se expressam na federação. E há um predomínio, né, de relações fiscais verticais, né, então do governo federal para os entes subnacionais. Então, o sistema de partilha fiscal no Brasil, ele é diverso, são muitos mecanismos existentes, tá certo? Mas os principais, né, envolvem essa relação do governo federal com os estados e municípios. Há relações também estabelecidas, né, entre estados e municípios, né, competências do ponto de vista de redistribuição fiscal, né, evolução tributária, né, principalmente do ICMS, dos estados para os municípios, né, mas isso é proporcionalmente, a importância, né, desses mecanismos de transferência de recursos é proporcionalmente menor do que aquele que provém do governo federal, tá certo? Mas, por sua vez, uma insuficiência de mecanismos de equalização, tá certo? Então, ainda você tem, né, na nossa federação, desigualdades muito expressivas do ponto de vista das condições de financiamento e de gasto em várias áreas da política pública, particularmente na saúde. Isso é muito expressivo, tá certo?
E, por fim, né, uma situação também que deve ser considerada, né, aí nessa dimensão, a situação, né, de endividamento, né, que vários governos estaduais e municipais possuem, né, e que também, enfim, aí tem fatores explicativos, né, para esse endividamento, né, não cabe aqui muito, né, eu ia ter que tecer vários outros comentários para explicação de forma mais aprofundada dessa situação, mas essa situação existe, né, um endividamento muito importante. Isso tem também implicações para restrições do ponto de vista da autonomia, dos gastos dados, né, as necessidades de renegociação periódicas dessas dívidas, né, dos governos locais e estaduais com o próprio governo federal, né. Mas também dificuldades muito significativas do ponto de vista da execução orçamentária, né, dos entes subnacionais. E veja esse imbróglio, né, como isso é uma questão complicada, porque ao mesmo tempo que os estados e municípios são os principais responsáveis pela execução do orçamento público, eles têm limitações do ponto de vista dessa capacidade de execução, tá certo? Também por diversos problemas mais de ordem político-institucional, tá certo? Político-administrativo, político-institucional, tá? E, por fim, essa dimensão administrativa, né? Então, é importante, né, sinalizar para ênfase, né, que da descentralização, essa que se expressou de uma forma importante, né, desde a segunda metade dos anos 80, mas de forma mais significativa a partir dos anos 90, né, inclusive com frente, inclusive a uma orientação, né, pró-descentralização para os municípios, diferentes áreas da política pública. Então, os municípios, né, foram os principais, né, o alvo principal desse processo de descentralização. Houve nesse processo certa indefinição do papel dos estados em várias áreas da política pública também. Isso se apresenta, né, também na área da saúde, né? Então, a ênfase principal da descentralização lá no início dos anos 90, de uma forma mais importante, quando esse processo ocorreu, foi a descentralização voltada para os municípios, se deu principalmente pela gestão, né, a descentralização da gestão da prestação, né, posteriormente houve, né, uma descentralização dos recursos financeiros e também, né, essa autoridade política, né, dos municípios, no que tange à condução, né, da política pública, mas os estados de fato só retomaram, né, um protagonismo do ponto de vista, né, da política de saúde a partir dos anos 2000, né, principalmente também os fortes incentivos à assunção de responsabilidades pelos estados no que tange à regionalização do SUS, tá? Há também um número muito elevado de municípios, né, com alta concentração populacional. Então, no Brasil nós temos 5.570 municípios, né, cerca de 70% desses municípios, né, tem até 20 mil habitantes. Então, são de pequeno porte populacional, cerca de 4 mil municípios têm, né, até 20 mil habitantes, mas a maior parte da população, 56% da população, né, reside, mora em municípios com mais de 100 mil habitantes, uma concentração populacional, né, nesses grandes municípios, mas que tem um número menos expressivo assim, na nossa federação, certo? Muitos municípios, inclusive, com limitadas capacidades administrativas, tá? Então, desigualdades muito significativas também se observam nesse âmbito, tá? Um importante o predomínio, né, de competências comuns e concorrentes entre os entes na área social. Isso também é uma característica, né, do nosso federalismo. Essa ideia do federalismo cooperativo tem a ver, né, com esse predomínio, né, de competências comuns e concorrentes em várias áreas, em vários âmbitos da política pública, né, na área da saúde, na área da educação, na área do saneamento, enfim, outras áreas importantes da política social. E, por fim, uma uniformidade de regras nacionais, né? Então, assim, o que a gente observa que, em geral, no âmbito das políticas públicas, né, você tem políticas definidas para todo o território nacional, com pouca consideração, né, com pouca ênfase, né, dessas especificidades locais regionais que se apresentam,
no país. Então, essas seriam as principais características do arranjo federativo, nessas três dimensões, que eu acho que também trazem aí elementos, né, para a gente pensar, para a gente compreender, né, de uma forma mais aprofundada essa crise. Tá? Em relação a essas as desigualdades socioespaciais, então, são muitas as dimensões das desigualdades em nosso país, como eu disse, tá? Elas têm raízes históricas, né? Elas foram historicamente, né, constituídas no país. Eu trouxe algumas dimensões dessas desigualdades e como elas se expressam aí no território, das interfaces, né, entre o federalismo, né, e o território, essa questão territorial, a discussão territorial. Então, um primeiro aspecto, uma primeira dimensão aí dessa desigualdade tem a ver com a própria distribuição, né, da oferta de serviços de saúde, né, aqui é eu trouxe esse mapa para representar essa desigualdade, foi uma nota técnica, um estudo desenvolvido para uma nota técnica que foi elaborada pela Margarete Portela e outras pesquisadoras lá do DAPS, outros pesquisadores que contribuíram com essa nota, onde eles, a partir, né, de uma análise dos dados do CNES, né, mostram que são poucos os municípios, são 421 municípios, né, que eles identificaram em fevereiro de 2020, que apresentavam, né, esse conjunto de equipamentos, leitos de UTI, tomografia computadorizada, desfibriladores, bombas de infusão, monitores de eletrocardiograma, que seriam necessários para o suporte dos casos graves, né, que necessitam de internação em UTI da Covid, tá certo? No caso do Amapá, por exemplo, não havia informação no CNES de nenhum município, né, capaz de absorver essa demanda. Tá? Então, é claro que a situação pode ter se alterado em função da construção dos hospitais de campanha, mas a situação é muito alarmante, ela mostra como para o enfrentamento da Covid você também, né, e com a interiorização, né, da doença, da pandemia, você tem que pensar no sistema aí logístico de transporte sanitário mais significativo para dar suporte aí a essa demanda que se coloca, né, nos casos graves. A desigualdade também, ela se apresenta, né, em relação ao risco, né, para a propagação, né, da doença, aí, do vírus, né, do coronavírus, do novo coronavírus. E aí esse mapa que representa esse índice de vulnerabilidade municipal construído pelo Rony Silva, que é um geógrafo, é para a construção desse índice, ele usou vários indicadores, né, e sobre diferentes temas, né? Então, densidade demográfica, faixa etária, a infraestrutura de saúde e também as condições do mercado de trabalho, né, que apontam, né, para grupos, para a presença, né, de grupos mais vulneráveis, né, maior risco, né, de contrair a doença e de ter, inclusive, casos graves da doença. Tá? Então, valores mais elevados aí desse índice estão representados em vermelho, né? Então, vejam que tem, né, vários municípios, né, que apresentam alto índice de vulnerabilidade, né, para a propagação do novo coronavírus, por esses critérios aí, né, uma concentração grande desses municípios na região Nordeste, no Norte, mas também, né, eles se apresentam aqui na região Sudeste, Sul do país. Né, entre as 30 cidades com maior risco, chama a atenção, né, a presença significativa de municípios da região metropolitana do Rio de Janeiro, São João de Meriti, né, o município, por esse levantamento, que apresentaria aí o maior índice de vulnerabilidade à propagação da Covid. Uma outra dimensão importante, né, para o enfrentamento da Covid tem a ver com essa questão da mobilidade urbana, né, e acessibilidade aos serviços, e as desigualdades aí nesse caso, elas também se apresentam, né, no interior das cidades. Então, esse trabalho aqui do Rafael Pereira e de vários outros pesquisadores lá do IPEA, né, que foi publicado por meio desse texto para discussão, ele mostra o tempo de viagem por transporte público, né, até o estabelecimento de saúde mais próximo, tanto na média complexidade como na alta complexidade, né? Então, em roxo, né, na coloração roxa mais forte, né, quando você apresenta
esse tempo maior de viagem. Vejam que, obviamente, ele é maior, né? No caso da alta complexidade. Agora, as desigualdades também são muito significativas no interior da própria cidade, tá? É que eu trouxe também uma outra dimensão aí dessa desigualdade, essa que se apresenta aí no, entre os municípios do Brasil. Eu já tinha comentado sobre esse aspecto quando eu estava tratando, né, das características do arranjo federativo brasileiro. Aqui, né, eu trouxe uma foto do município de Borá. O município de Borá, ele está situado no estado de São Paulo, ele é o segundo menor município do país. E aqui vejam, né, essa reportagem que saiu, né, ainda em abril, né, colocando qual teria sido a atitude da prefeitura de Borá, né, para prevenção, né, da doença. A cidade tem apenas um serviço de saúde, um serviço de atenção básica, né. Ela tem cerca de 800 habitantes. E nesse caso, a iniciativa da prefeitura, né, foi ampliar o atendimento da unidade, criando o atendimento noturno para suprir aí a demanda, né, aumenta a demanda por conta da Covid. Por contraste, né, aí dentro do mesmo estado, a capital São Paulo, né, que é uma megalópole, é uma grande metrópole nacional pela classificação lá da RDIC, né, o estudo do IBGE, da hierarquia urbana das cidades. E aí, mais uma cidade também, né, que revela importantes desigualdades, né, no seu interior. E aqui é um exemplo disso. Veja a foto aqui, a imagem, né, mostra Paraisópolis, que é uma das principais, né, das maiores favelas do país, né, ao lado, situada ao lado do bairro do Morumbi, um dos bairros de elite, né, da classe média alta, né, de São Paulo. Então, assim, são desafios de natureza muito distintas, né, que se colocam para as prefeituras municipais aí no Brasil, tá certo? E aqui outras duas importantes dimensões da desigualdade: a desigualdade de raça, cor, né, que se revela aí na nossa sociedade. Então, essa é uma notícia que saiu também em abril, mostrando, né, a maior letalidade do coronavírus entre negros, né, um dado extremamente alarmante, se você considerar, né, a história, né, e as políticas, né, que foram sendo desenvolvidas ou não desenvolvidas para esse grupo, que acabam sendo vulnerabilizados, né, em nossa sociedade. Enfim, isso se expressa também em relação ao Covid. E aqui a situação dos povos indígenas. Eu trouxe essa foto que é de uma aldeia de índios isolados lá em Roraima, que estão gravemente, eu diria, expostos, né, ao avanço da doença, em função da exploração ilegal que avança, né, no território amazônico. Então, também, enfim, duas situações que mostram, né, outros tipos de desigualdades, de especificidades também de determinados grupos, né, que devem ser consideradas, né, nessa questão também do enfrentamento, das medidas de enfrentamento da doença. E, por fim, as questões mais de ordem política que se apresentam nessa crise, né, essas que são, enfim, são objetos de notícias diárias que nos chegam, né. E aqui eu trouxe falas, né, fala do presidente Jair Bolsonaro, mas também do prefeito Arthur Virgílio, lá de Manaus, né. Manaus, né, como todos vocês sabem, sofreu o colapso do seu sistema de saúde, né, ainda em abril, né, na primeira metade de abril. E a fala também do governador Flávio Dino, né, do Maranhão, que mostram as tensões, né, as tensões políticas, tensões decorrentes, né, de orientações, né, projetos políticos também muito distintos, mas também conflitos de ordem político-partidária, mas também que acabam dificultando enormemente, né, essa ação mais concertada aí do governo. Então, posição do Bolsonaro, né, infelizmente, do presidente da República, né, de fato desconsidera a gravidade, né, da pandemia, né, o quanto que
o quanto que ela causa de mortes, né? A gravidade, né? Que é muito mais do que sanitária, inclusive, é uma crise humanitária, assim, que a gente tem se colocado a respeito dessa crise, dado as diferentes dimensões que ela aporta, dimensões, inclusive, sociais, né? Muito significativas. Enfim, e as posições aí do prefeito, né, que precisa, né, do apoio do próprio presidente, né, para que a população, né, consiga aderir de forma mais adequada, né, às medidas de isolamento, e do Flávio Dino, né, colocando, né, também apelando, né, no caso aqui para o próprio presidente, para que o presidente se coloque também favorável ao cumprimento das medidas de isolamento. Bem, essas tensões são muito significativas, elas se tornaram mais, né, eu diria, aguçadas, né, no decorrer, né, de abril, né, a partir da segunda metade de abril, né, a crise realmente ela ficou mais acentuada. Isso fez, inclusive, com que, em 15 de abril, né, o Supremo Tribunal Federal definisse por unanimidade, né, que estados e municípios eles têm autonomia para determinar medidas de isolamento social, né. Esse era o momento, um aspecto de fato motivador dessa tensão, tá certo? Enfim, e aí, a partir de então, eles são os principais, né, considerados os principais responsáveis, têm autonomia, inclusive, para tomar essas medidas e medidas mais radicais de isolamento, tá? Só que o que o presidente faz, né, obviamente, importa, tá? Então, tem repercussões, né? Então, isso aqui é um estudo que foi feito pelo Rodrigo Moraes, que é lá do IPEA. Ele criou um índice de medidas legais de distanciamento social, né, por estado, e calculou as médias desse índice, né, para o período de 6 a 9 de abril, né. Isso está representado nesse gráfico, nessas barrinhas em azul claro, e no período de 20 a 24 de abril. Então, veja, o Supremo Tribunal definiu no dia 15, aquela fala anterior do Bolsonaro era no dia 20 do 4. Tá? Então, vejam as mudanças que ocorrem, né, da primeira, na primeira, primeira, primeiros dias, né, do mês de abril até os últimos dias do mês de abril, né, tem justamente antes e após, né, o agravamento dessa crise, né. Então, a partir de então, os estados começam a afrouxar suas medidas de isolamento, como se pode ver nessa barra mais escura aqui, tá certo? Por sua vez, esse posicionamento do presidente, né, também se revela, né, na própria atuação do governo federal, do ponto de vista da liberação dos recursos, né, por tudo aquilo que eu disse anteriormente em relação à interdependência que se dá entre os governos do ponto de vista fiscal, tributário, do ponto de vista do financiamento das políticas públicas. Obviamente, né, o fato do governo federal, né, tá contendo, né, os seus gastos, né, os recursos, inclusive já aprovados, né, pelo Congresso Nacional para serem destinados para o enfrentamento da Covid, tem um impacto muito substantivo. Então, eu peguei essa informação do Tesouro Nacional Transparente, são dados de hoje pela manhã, na verdade, a última aferição, né, a última atualização, desculpa, tinha sido feita no dia 14, mas mostram que dentro, entre os 258 bilhões de recursos, né, aprovados pelo Congresso para serem destinados para o enfrentamento da Covid, até aquele momento, 67,7 bilhões, né, tinham sido gastos pelo governo federal. Isso inclui as despesas diretas do governo federal, compras de equipamentos, né, contratação de profissionais, né, mas também transferências, né, de recursos, né, seja para o auxílio emergencial dos estados, mas também para o auxílio importante, né, para manutenção do emprego, da renda, para ampliação do programa Bolsa Família, né, para o auxílio emergencial de pessoas em situação de vulnerabilidade, que seriam medidas muito importantes, essenciais para garantir, inclusive, maior adesão ao isolamento, certo? Bem, então, assim, já
percorri, né, os diferentes fatores que eu entendo como importantes para explicar, para compreensão, inclusive dessa crise federativa, e vou aqui agora nessa segunda parte discorrer um pouquinho mais, né, sobre essa o significado e a importância da coordenação e os desafios que a COVID impõe. Tá? Então, assim, na literatura sobre federalismo e política pública, o tema da coordenação, ele de fato é bastante recorrente. A coordenação, ele seria um aspecto fundamental da governança. A governança aqui entendida como a ação de governar as políticas públicas, tá certo? Ela expressa as formas de integração, compartilhamento, decisão conjunta entre diferentes esferas de governo, nos processos que envolvem as políticas públicas, né, nos países federativos. Essas formas de integração, compartilhamento, decisão conjunta são muito importantes para a gente manter aquilo, o equilíbrio, né, entre dois princípios básicos, né, em qualquer federação, que é o governo autônomo, o exercício do governo autônomo, a autonomia dos governos e a interdependência entre eles em diversos áreas, né, aspectos aí da política pública. Então, seria uma forma de manter o equilíbrio entre esses dois princípios, tá? Ela visa criar maior coerência das ações dos governos, de modo a reduzir redundâncias, lacunas, né, otimizar recursos, né, e diminuir essas contradições, iniciativas entre as diferentes organizações que se apresentam aí, no país, na federação. São vários os mecanismos de coordenação federativa, né, que são, identificados também na literatura sobre esse tema, né, os principais eu elenquei aqui, então, entre eles os instrumentos legais e normativos voltados para a distribuição de funções e competências entre os gestores, ele é fundamental, então, o que que deve caber ao governo federal, o que cabe aos estados e municípios, esse equilíbrio entre centralização e descentralização, que deve, né, de alguma forma, ser informado por meio desses instrumentos legais e normativos, tá certo? A existência de organizações e fóruns de negociação federativa, com participação de representantes de diferentes esferas de governo, é claro que no âmbito mais geral da federação, a gente tem, né, formas de representação dos interesses territoriais, né, nas câmaras, né, legislativas nacionais, esses seriam fóruns também, espaços reconhecidos de negociação, mas no âmbito das políticas públicas, né, propriamente ditas, existem uma série, né, de espaços de negociação que vão sendo construídos, né, pela própria política, né, os atores setoriais, eles também são bastante significativos e importantes, tá? Também a existência de instâncias e de interlocutores, pessoas que possam, né, ser acionadas, né, para consulta, mediação, resolução de conflitos. Bem, o próprio Supremo Tribunal Federal, no caso, né, ele seria uma instância, né, importante, né, de resolução, inclusive de conflitos. No caso da Covid, né, o Supremo Tribunal Federal foi essa instância, na medida que tomou a decisão em relação, né, à responsabilização dos estados e municípios para as medidas de enfrentamento aí da pandemia, tá? Também, né, um outro mecanismo importante, o equilíbrio da representação dos interesses gerais e territoriais nas instituições políticas, partidos, legislativos. Então, isso é uma forma mais geral, tá certo, de coordenação que a federação deve, né, acolher. O papel coordenador, o indutor, né, dos governos, né, na esfera nacional. E no âmbito regional também, isso é também bastante valorizado. Isso pode ser feito por meio de instrumentos normativos, mas também mecanismos de financiamento diversos, né, que induzem, inclusive, né, a implantação, né, de políticas públicas, né, pelos estados e municípios. Também é entendido isso, é entendido como um instrumento de coordenação importante, na medida, inclusive, que cria também parâmetros nacionais para políticas, né? Cria também incentivos para a superação de possíveis vetos, né? Vetos à implementação dessas políticas pelos agentes, pelos governos, né, subnacionais. E, por fim, os instrumentos de cooperação, que também são diversos, né, nas federações. Eles podem ser verticais, eles podem ser instrumentos de cooperação entre
entes governamentais de diferentes esferas de governo, mas também do mesmo nível, né, governamental. Então, essas relações podem ser também horizontais, né? E eles estão voltados fundamentalmente para a compensação das desigualdades e também para fortalecimento, né, da capacidade de gestão pública, né? E aí, quando eu falo isso, a capacidade da gestão pública, eu estou me referindo às principais funções de gestão, seja no planejamento, na regulação, no financiamento, na prestação de serviços, tá certo? Então, são instrumentos que visam compensar, né, essas desigualdades, auxiliar, colaborar com aqueles governos mais necessitados, né, que têm maior fragilidade, mas também fomentar, né, a adoção de medidas exitosas, né, já implantadas por outros governos, né. Isso também é bastante importante enquanto um instrumento de cooperação. Bem, então, são vários os instrumentos pensados, vários daqueles instrumentos estão implantados, né, são implantados no Brasil, são previstos, né, no ordenamento federativo brasileiro e também no âmbito das políticas públicas, muitos deles também estão presentes na área, da saúde, né, mas infelizmente, né, esses mecanismos foram insuficientes, eu diria, né, para promover uma maior coordenação, né, uma ação mais articulada dos governos no enfrentamento da Covid. Bem, são muitos os desafios, obviamente, que a Covid traz, né? A gente tem algumas certezas em relação à Covid, a gente sabe, né, que o vírus é altamente transmissível, a gente sabe que tem um número muito significativo, né, de óbitos que vão ocorrer, né, em decorrência do grande contingente, né, populacional, né, atingido aí pela Covid, o número, o percentual de casos graves, né, que a doença também aporta, tá certo? Mas também existem muitas incertezas. Incertezas em relação à dinâmica, né, de propagação da doença, particularmente em situações como a nossa, em países como o Brasil, né, que tem marcados, né, por importantes desigualdades, como aquelas que eu mencionei anteriormente, como se dá a dinâmica, né, de propagação da doença, né, nesse território aí, repleto de desigualdades, né, e repleto, né, enfim, de contrastes, né, desigualdades entre grupos e tudo mais. São dinâmicas também, né, próprias, né, de ocorrência da doença que vão se dar em função dessas características, né. Questões também, outras incertezas do ponto de vista, né, da própria fisiopatologia da doença, que trazem também enormes desafios para próprios estudos clínicos, né, que estão aí sendo desenvolvidos, né, na tentativa da descoberta, né, de uma vacina ou mesmo de um tratamento mais adequado aí para os casos mais graves da Covid, tá certo? Então, várias incertezas, tá? Fatores de determinação diversos, né? Então, obviamente, né, a determinação social da Covid, ela é muito significativa e todas aquelas desigualdades, todas aquelas especificidades daqueles grupos devem ser considerados, né, também, né, nessa questão da ocorrência, da propagação da doença, né? Impactos abrangentes, né, que ela traz são impactos não só sanitários, mas também impactos sociais, impactos econômicos, atuais e futuros, né? Isso é muito importante. Quando a gente pensa na Covid, a gente tem que alargar um pouco o nosso horizonte temporal para pensar os desafios que ela traz, né? Então, sabemos que são várias fases, né? Sabemos que essa pandemia ainda vai durar muito tempo, seus impactos ainda vão estar presentes, né, entre nós durante muito tempo, tá? Então, temos que pensar de uma forma, um horizonte temporal mais alargado, desafios atuais, mas também desafios futuros. Então, tudo isso requer, né, que nós pensamos estratégias para o enfrentamento da Covid de forma multidimensional, de forma multiescalar e de forma intersetorial. Então, essas também são algumas ideias aqui que eu gostaria de trazer para a gente pensar aí esses desafios também no âmbito das políticas públicas e da política de saúde em particular, né? Então, multidimensionalidade aqui
ela diz respeito, né, aos diferentes âmbitos da política social, mas também da política de saúde, né? Então, você, na Covid, você tem que pensar em ações de vigilância, que são fundamentais, mas vocês também têm que pensar em ações, né, para organizar melhores serviços, para integrá-los melhor, né, os diversos níveis assistenciais que são importantes para organizar um cuidado adequado na atenção básica, mas também organizar um cuidado adequado aos pacientes que necessitam de internação, né, e necessitam, inclusive, de internação em UTI. Então, tudo isso deve ser considerado. Essa multidimensionalidade tem a ver com esses diferentes aspectos, né, que devem ser incorporados nas alternativas, né, e nas políticas públicas, né, para o enfrentamento da Covid. A multiescalaridade, no sentido que a gente tem que pensar políticas, né, em diferentes escalas, tá, no âmbito nacional, no âmbito macro-regional, no âmbito dos estados, das meso-regiões, das micro-regiões e mesmo, né, olhando para os nossos municípios e os seus desafios internos, né, no interior das cidades. Então, tem que ser realmente uma abordagem multiescalar. Essa abordagem multiescalar também vai requerer também a estruturação de mecanismos de governança, né, em diferentes níveis, né, níveis aí, escalas. Então, isso também tem que ser considerado. E, por fim, a intersetorialidade, que tem a ver com a importância de você desenvolver políticas em diferentes áreas e de forma mais articulada. Isso vai requerer uma diversidade de atores, né? Os atores, né, políticos, governamentais, em diferentes âmbitos, em diferentes escalas, mas também atores, né, mobilizados na sociedade, né, para colaborar, enfim, para participar, né, desse processo de formulação e implementação das políticas que são requeridas, tá? Bem, então, assim, por fim, para finalizar aqui a minha apresentação, eu fiz esse exercício aqui de pensar algumas, né, diretrizes para o fortalecimento da coordenação federativa no âmbito do SUS, né? No slide anterior eu trouxe alguns desafios para a gente pensar políticas públicas, né, políticas de saúde de forma abrangente. Aqui eu gostaria de focar um pouco mais nas questões inerentes ao próprio SUS. São três os eixos estratégicos, né, que eu vejo para fortalecimento da coordenação federativa no âmbito do SUS, um que tem a ver com as estruturas de coordenação e comando, tá? Então, coordenação, como eu disse, tem a ver com governança. Então, coordenação e comando é fundamental, tá? Funções e competências gestoras, como é que você faz essa divisão entre os entes. E, por fim, os instrumentos de cooperação intergovernamental, né, que são necessários para suprir as desigualdades, né, e para que municípios e estados, né, atuem de forma mais articulada, né, municípios, estados e União, né, no enfrentamento da Covid. Em relação às estruturas de coordenação e comando, um primeiro aspecto que eu acho que vale a pena acentuar é a necessidade de fortalecimento dessa coordenação sanitária em âmbito nacional. Eu vejo o Centro de Operações de Emergência, né, o COE, que foi criado ainda em janeiro, é uma instância técnica, né, enfim, com uma representação técnica importante, quadros técnicos importantes do Ministério da Saúde, tem representação do CONAS e CONASEMIS, né? Eu vejo essa instância, né, como uma instância potencial para ganhar legitimidade, né, validade entre os atores federativos no enfrentamento da Covid, né? Mas, obviamente, esse o COI, né, que visa, eu acho que até fortalecer essa autoridade sanitária, é disso aqui que eu estou falando, na interação, obviamente, com a própria CIT, né, que opera no âmbito nacional, a Comissão Intergestores Tripartite, né? Isso é um elemento muito importante. O SUS, né, teve, né, na sua história de conformação, né, o estabelecimento de uma série de espaços de negociação federativa, né, no âmbito de diferentes áreas da política de saúde, tiveram um papel importante nessas instâncias, tá certo? E elas foram conformadas tanto no âmbito nacional, a CIT, como no âmbito estadual, a CIB, e também, né, nas meso-regiões, as regiões de saúde, né? Mas também você, essas instâncias precisam ser fortalecidas nesse momento, são espaços importantes de negociação entre os entes, né?
Então, é muito importante que elas sejam valorizadas, mas também CONAIs, CONASEMES, COSEMES, né, que são organizações de representação das autoridades sanitárias em âmbito estadual, em âmbito municipal, né? Enfim, tem também um papel importante do ponto de vista, né, de colaborar com a formulação, né, de diretrizes para orientar, para ajudar o trabalho dos estados e municípios, né, nas secretarias de saúde e capilarizar, inclusive, né, ter essas ações aí decorrentes, né, das ações acordadas entre os entes. Um outro elemento importante é a criação de comitês de assessoramento em temas específicos, né, com participação de representantes de organizações diversas. Eu acho que as organizações científicas, elas têm tido uma atuação muito importante, né, têm sido, inclusive, chamadas a participar de uma forma mais ativa, né, e elas, de fato, têm muito a colaborar e devem ser ouvidas. Então, esses comitês de assessoramento criados, montados no âmbito das próprias secretarias de saúde, né, no âmbito também dos governos estaduais e municipais, né, mas elas podem operar, né, no âmbito dessas comissões intergovernamentais, tem um papel muito importante. Devem contar também com a participação de organizações dos profissionais e dos movimentos sociais, né? Fundamental a gente contar com a colaboração desses movimentos, né, na formulação dessas políticas, tá? Elaboração de uma pauta de negociação regional para integrar políticas e serviços, né, conformar redes de atenção à saúde, né? Então você tem que ter serviços estruturados de atenção primária, né, e pensar até na assistência de alta complexidade hospitalar para fazer frente, né, à pandemia. Então isso é muito importante, né, que os governos municipais e estaduais negociem a organização, né, desses serviços, né, obviamente, promover investimentos e lidar com situações geográficas específicas, né? Então você tem que ter essa pauta de negociação direcionada, né, para a situação das metrópoles, nas regiões metropolitanas, as áreas fronteiriças, que são, né, muito é uma área, né, muito vasta em nosso país, né, fronteira internacional, as zonas limítrofes entre os estados, as áreas de proteção ambiental, reservas indígenas, entre outras, tá? Em relação à divisão de funções e competências propriamente ditas, isso é extremamente importante e particularmente crítico, né? Aí no enfrentamento de emergências sanitárias e da Covid, né? E é preciso ter uma definição clara de responsabilidades e funções de gestão, né? Isso deve ser expresso em planos nacionais, né, estaduais, regionais, acordados entre os entes, né? No slide anterior chamei a atenção sobre esse acordo entre os entes. Isso tem que se expressar, né, nesses planos, né, nesses planos de ação, né, eu diria, tá? O estabelecimento também, né, desses planos, né, para as diferentes fases da pandemia, considerando diferentes cenários de propagação da Covid, a definição de fluxos e protocolos de ação com participação de representantes das organizações diversas, mais uma vez, as organizações científicas, as organizações profissionais e também os movimentos sociais dos mais diversos, tá certo? Devem ser chamados para colaborar nesse processo de formulação e implementação, tá? De políticas, a criação de mecanismos que permitam o acompanhamento das medidas implementadas e seus resultados, visando eventuais correções de cursos, ajustes necessários. É muito importante isso. Veja, a pandemia ainda vai, né, durar bastante, então é preciso uma avaliação, um monitoramento constante dessas ações, né, até para ver se há necessário correções, enfim, ajustes no âmbito desse próprio plano de ação, né, que deve ser desenvolvido aí com o um acordo entre os entes. E a utilização de instrumentos que garantam a transparência e a comunicação permanente, né, dessas ações dos governos para o conjunto da sociedade. Bem, o último elemento, os instrumentos de cooperação intergovernamental, mais uma vez, né, ainda que a gente esteja, né, presenciando, né, essas tensões, né, que envolvem aí os governos e, né, uma colisão aí da intenção do presidente, né,
todo momento, né, refutando as medidas de isolamento, né, é necessário a gente enfatizar que o papel da União, ele é muito significativo, ele é muito importante, né? Vejam, a interdependência entre os governos, ela é muito significativa, então o governo federal tem que cumprir sua parte, né? E a sociedade, né, deve inclusive cobrar do governo federal que ele cumpra a sua parte, tá? Então, estados e municípios não têm condições de sozinho, né, fazer frente a essa pandemia, tá certo? Então, é preciso fortalecer o papel do governo federal e da União, né, na colaboração com os estados e municípios. E, por sua vez, é importante fortalecer o papel do governo dos estados na cooperação intergovernamental também. Os estados, né, os governadores, têm um papel muito importante, né, na coordenação federativa no âmbito dos estados e tem também experimentado, inclusive, nossos arranjos de coordenação, né, entre eles, a conformação, por exemplo, dos consórcios públicos intergovernamentais, que não começam com a Covid, eles começam antes da Covid, mas, obviamente, durante a pandemia, né, muitos deles, né, ajustaram, né, suas funções e criaram, né, comitês específicos, né, para favorecer, né, a formulação de medidas mais específicas no enfrentamento da Covid. Esse é o caso, por exemplo, do consórcio do Nordeste, né, que criou um comitê, né, científico, né, de enfrentamento aí da Covid, então é muito interessante essa experiência. Então, o papel dos governos estaduais muito significativo, tá? Essa expansão dos consórcios, eu vejo então com bons olhos, principalmente esses consórcios que se estabeleceram aí no âmbito dos estados mais recentemente, então seu papel é muito importante, né, nesse âmbito macro-regional. É, mas você também tem os consórcios no nível estadual, né, intermunicipal, e aí muitos consórcios hoje têm esse arranjo vertical com presença do Estado. Isso é interessante porque traz aí outros instrumentos, né, para fortalecer essa associação, a cooperação entre os entes, né? Um outro instrumento de cooperação aqui importante tem a ver com essa ampliação do gasto direto aí do governo federal, mas também as transferências, né, para estados e municípios. Mais uma vez, é importante que o governo federal cumpra com essa responsabilidade, cumpra inclusive com esse orçamento que já foi aprovado pelo Congresso para o enfrentamento da Covid, garantindo aí os investimentos e o custeio adequado dos serviços. E, por fim, essa cooperação financeira, o fortalecimento dessa cooperação financeira entre os entes estaduais e municipais, né? Então, os consórcios permitem, né, um contrato de rateio entre os entes, então permite que você mobilize recursos, né, dos diferentes fundos municipais, né, para criar, né, mecanismos de ação conjunta, das prefeituras ali que conformam aquele consórcio. Como eu disse, pode haver, inclusive, a participação do Estado, e o Estado pode aportar recursos para isso. Isso é interessante, mas há que se considerar também a importância, né, de uma maior articulação entre os próprios consórcios intermunicipais e as comissões intergestores regionais. Comissões essas, intergestores regionais, que têm que ser, como eu disse anteriormente, fortalecidas, né, na sua institucionalidade, né, para justamente poder, né, ter força, né, para elaborar planos de ações, né, mais adequado a essas realidades regionais. Bem, é isso, né? Espero não ter me alongado muito. Queria agradecer mais uma vez pela oportunidade e pelo convite.